É 15 para 2, vou sair. Foi. Umas contas? Joga. Tá ok. Qual o próximo endereço? É de Memoavo. Da baixo da égua de minha casa, né? Da baixo da égua de minha casa, né? Menino lindo. Que nada, menino lindo. Entrar no pior preço, beleza. Deus, esse bribotinho lá no tambor do lixo.